muito pequenininho, fazia aula de todas as coisas que tinham, assim. Fiz aula de vários instrumentos, fiz aula de teatro desde pequenininho e comecei a. E foi ganhando mais espaço, assim, até os 15, 16 anos, isso tinha um espaço reservado, mas foi ganhando cada vez mais, fui percebendo que era isso que eu queria fazer. E nem sei, faz muito tempo na minha vida isso, mas é muito forte. Boa tarde. Seu Geraldo. Como vai, né? Como vai, senhor? Tudo bem.